dizer que em nenhum momento a Bíblia relata Ana implicando Penina. Somos a geração que justifica, né? Se a irmã não me deu paz do Senhor, no final do culto, pastor, eu vou conversar com ela. Vou dizer para ela que ela passou por cima de mim, eu sou crente, para ela me cumprimentar com a paz do Senhor. Se a irmã falou mal de mim no final do culto, eu vou mostrar para ela quem eu sou e vou conversar com ela. Somos a geração que se recebemos alfinetes, alfinetamos também. Somos aquela geração que queremos tirar satisfação de tudo e não entendemos que a maior justificação já está sobre o altar, já está entregue ao altar. Ana e Eucana. Eu aprendi uma história. Por que Penina gera primeiro? Por que Penina gera primeiro? Quantas vezes a gente já se perguntou, né? Deus, a fulana lá, ela começou por último e já está lá na frente. Deus, será que o Senhor não está me vendo? O sonho é meu, mas quem está gerando é Penina. Eu aprendi algo. Deixa gerarem na tua frente. Deixa passarem na tua frente. Deixa olharem para você e dizer: e aí, tu não vai não, querido? Eu já fui dessa aí na tua frente. Talvez eu alargado e tu tá caminhando devagar. Mas eu vim te trazer uma boa notícia. Tu tá caminhando no altar. Todo ano tá subindo. Todo ano tá gerando. Todo mês tá entregando. Deus está dizendo o importante. A promessa é para todos. Deixa passarem na tua frente. Deixa falarem que não vão dar em nada. Ô, glória. Deus está dizendo que está sendo gerado com perfeição. Está sendo gerado com perfeição. Outra coisa que eu aprendo aqui, caminhando já para o final, é que ela não conseguia comer o tanto que estava triste. Existem alguns processos de manter a casa em pé que não é fácil. Porque tem momento que quando vem a tristeza, principalmente nós mulheres, vamos falar abertamente, é encontro das princesas. Nós mulheres queremos não só justificar, mas quando nós estamos bem com algo, oh meu Deus, quem escuta é o esposo, é os pais. A Bíblia vai dizer que ela ainda mesmo triste, angustiada, ela não vai tirar satisfação, ela não causa briga. A Bíblia vai dizer que ela se prostra ao Senhor e começa a orar e começa a clamar. O Senhor está dizendo para você aqui essa noite, é tempo de gerar algumas vitórias no silêncio, é tempo de parar de abrir a boca, ficar murmurando, apontando e gerar a vitória no silêncio. Deus está dizendo, a tua vitória, talvez ela não vai vir com muito barulho não, talvez a tua vitória não vai vir ali avisando que está chegando não, mas ela vai chegar, e o Senhor está mandando dizer para alguém, enquanto ela vir, ela vai vir com surpresa. Deus, ela chega ao ver aquela mulher triste. Isso aqui é profético, muito forte. Eu imagino meu cana ao ver a sua esposa triste. Ele olha para ela, missionário, e vai dizer para ela assim: olha, para com isso, para com essa moleira. Eu te sou melhor do que 10 filhos. Alegra teu coração. A Bíblia vai dizer que ele dava a Ana poção dobrada. A Bíblia vai dizer que ele dava a Ana poção dobrada. Por quê? Porque Ana não podia gerar. Eu vejo uma forma de Eucana tentar completar aquela tristeza, trazendo alegria. Eu vejo uma forma de Eucana tentar comprar aquela tristeza com uma poção dobrada. Mas eu aprendi que quem tem promessa não abre mão, não vende, não troca, não negocia. Quem tem promessa está dizendo: pode vir poção dobrada, mas eu não saio do altar. Pode tentar me comprar com amor, mas eu não saio do altar.
mas também quer a promessa. É a base da persistência. É Bíblia. Outra mulher de exemplo, a mulher cananeia, ela vai dizer: Jesus, filho de Davi. Ela está clamando ali agora por sua filha, e a Bíblia vai dizer que Jesus continua em silêncio. Ela vai dizer: Jesus, filho de Davi. E o Senhor Deus não olha, porque ele estava dizendo que ela era gentia, mas ela continua dizendo, era de terra estranha, mas ainda dizia: Jesus, filho de Davi. Mas entenda que só clamar não foi o suficiente. Ela se joga na frente de Jesus e começa a adorar prostrada aos seus pés. Deus estava dizendo através do seu filho: é necessário persistir. Ei, irmã, eu vou dizer, viu? Clama uma vez, e se Deus não dá resposta, ela fica brava com Deus, né? Ela começa com o jogo de mimimi. Eu vou falar tudo aberto aqui. O Senhor não me vê, o Senhor não me enxerga, só enxerga a fulana de tal. O Senhor está dizendo: tenta uma, duas, três, gera promessa. Gera promessa abaixo da humilhação. Ela se humilhou e fez Jesus parar para a história dela. Deus está dizendo: movimento céu aí, pai. Deus está dizendo: movimento céu com teu choro, com teu glória a Deus. A tua humilhação não é perante o homem, é perante Deus. Outra pessoa que está à beira do pilar junto ao templo, mas não entende a oração. Elina. Por que Gerar aqui na história de ele foi tão colorida? Primeiro tem Penina, depois vem Eucana oferecendo poções, e agora tem um por nome de Eli, sacerdote Eli, que vai chamar ela de embriagada. Tá achando que Gerar não vai causar dor, né? Tá achando que vencer não vai causar dor? Tá achando que a investida de Satanás vai ser só uma? Vai ter uma, vai ter duas, vai ter três. Mas tem gente edificada no altar. Não mente, não toca e não negocia, porque é promessa de Deus. Outra vez eu vejo a persistência da mãe. Para encerrar, eu aprendi que não basta só gerar, tem que ter palavras certas. Enquanto a mulher dizia: Jesus, filho de Davi, ele não falou. Mas quando ela se prostrou, o negócio foi diferente. Ela começou para Deus dizendo assim: Deus, já ouviu a oração do perdido? Eu vou ensinar a oração do perdido. Nem que ele sabe o que quer, aí ele vira para Deus e diz: Deus, faça a sua vontade. Eu fico imaginando se a vontade de Deus naquele exato momento é trazer uma aprovação, para receber aprovação. Porque ele disse: Deus, faça a sua vontade. É a oração do perdido. Ele não sabe se precisa de casa, ele não sabe se precisa de carro, ele não sabe se precisa da libertação do esposo. Ao mesmo tempo que ele quer a libertação, ele já quer o milagre da casa própria. É uma oração perdida. Ele nem sabe como orar e vai dizer: faça a sua vontade. Agora, Ana não. Ana é uma mulher que sabe orar. Sabe por quê? Ela olha para Deus, na minha conjectura, segundo o altar, e vai dizer: Deus, lembra aqui da tua serva. Lembra aqui da tua serva. Coisa linda. Ela não chegou se apresentando. Não. Ela não chegou dizendo: Deus, tem 5, 10, 20, 30, sei lá quantos anos eu estou clamando aqui, e o Senhor nunca me ouve. Ela não chegou se colocando como coitadinha. Quando ela diz serva, se você entender o original do servo, ele não é mais livre para as suas vontades, ele tem um dom. É por isso que ela vai dizer: eu estou clamando para quem é meu dono. Não é para o Cana, não é para a Penina, eu estou clamando para quem é meu dono. Entenda a interferência na oração dessa mulher. Ela está contando o seu problema para a pessoa certa. Eu vim te dizer: para de contar o problema para a vizinha, para de contar o problema para o vizinho. Deus está dizendo: se é para orar, vá no ponto certo. Se é para desabafar, vai no ponto certo. Ela não chega se apresentando, dizendo: eu sou a fulana de tal. Não, não. Ela chega dizendo: eu estou dizendo que sou certa, porque tu és o meu dono. Segunda coisa, ela começa a dizer: lembra-te, pode ser hoje, amanhã, mas está no teu caderno que eu tenho.
sede firmes e constantes, porque o vosso trabalho não é inútil. Glória a Deus! Esse povo de pessoas não é em vão. Esse glória a Deus que tu está dando aqui não é em vão. Está sendo escrito, está sendo alma, a humilhação que tu passou não é em vão. Lembra-te da tua serva. E ela faz um pedido específico. Ela diz: eu quero um filho varão. Tem que ser? Varão. Tem que ser? Varão. Mas faça segundo a tua vontade. Eu vou fazer, olha. Presta atenção na minha mão. Ana está pegando o sonho dela e está dizendo: o meu é filho varão. Mas pega o seu sonho e entrelaça com o meu. Aí eu imagino Deus sentado ouvindo essa oração e dizendo: Gabriel, Serafim, quero vir, vem aqui, Gabriel, quero. Vou levar uma vitória para alguém lá embaixo, porque eu quero o altar nesse exato momento. E ela está me pedindo um filho varão. E eu estou precisando de um sacerdote, eu estou precisando de um profeta, e eu estou precisando de um juiz. Vai lá levar para a Ana, porque o sonho dela está segundo o meu sonho. Eu já assinei. Deus está dizendo para alguém: o teu sonho é complemento do sonho de Deus. Ana, eu vou dizer um negócio aqui: o teu sonho é só rascunho. O que está na mão de Deus é maior. O teu projeto é só rascunho. O que está na mão de Deus é maior. Fica de cá. Cantor, me ajude. Cante aquele. O que você quiser. Glória a Deus. Cante aquele. Ela falou o que você quiser. Aleluia. Escuta isso. Ela pede no altar e entrega pro altar. Aleluia! Perceba a essência disso. Aleluia. Ana pede no altar e entrega pro altar. Glória a Deus. Eu aprendi que para acontecer precisa sim estar entrelaçado com a vontade de Deus. Aleluia. Mas eu aprendi que Deus começa a fazer quando não é mais para a sua glória, mas é para a glória de Deus. Amém. Ela estava dizendo: antes, eu vou dizer com as minhas palavras, antes eu queria para mostrar para a Penina que eu posso gerar, mas agora não, eu quero é para a tua glória. Mudou os pensamentos. Antes ela queria cantar no congresso para mostrar para fulana que diz que ela não ia conseguir, que ela conseguiu, não. Mas agora ela está dizendo: não é mais para minha glória, é para que o Senhor Deus seja exaltado. Deus vai começar a fazer na tua vida quando não for mais para a tua glória, e começar a ser para a glória de Deus. Segura na mão da irmã e princesa do seu lado. Mas entenda algo. Deus vai derramar uma unção de cura aqui. Este conto teve um preço a ser pago. Não olha aí para a roupa da princesa, esquece tudo. Eu tenho um grave defeito comigo. Quando eu cheguei, vi a decoração da igreja, o sinal está lindo, viu, pastora? Parabéns às irmãs. Eu vim com a roupa da cor da decoração. Esses dias atrás eu fui no casamento e eu fui da cor do casamento. Eu vesti o vestido vermelho e coloquei um blazinho branco. E o casamento era vermelho e branco. Eu parecia passarela na igreja. Você vai esquecer a roupa que a princesa está vestida aí? E só você sabe a área que você precisa ser curada. Ana tinha uma ferida que era gerada, um sonho que para ela era impossível. Apresente essa ferida para Deus, que tanto está lhe machucando. E peça que o Senhor derrame graça sobre essa mulher. Deus está liberando uma unção de curas aqui. Melhor, você que precisa da cura urgente. Dizer: eu cheguei.
cheguei aqui, conforme a revelação que Deus deu, o coração está apertado, doendo. Eu vi o coração doendo mesmo. Eu estou falando de algo que eu senti naquele banco. Vem aqui na frente. O coração está doendo assim, ó. Palpitando forte. Quando eu sentei, Deus me mostrou o seu coração. O Senhor me dizia: Gisele, ela está caçando fôlego para respirar. Eu vi a tua respiração já voltando, o tanto que a prova está machucando. Ei, meu Deus! Satanás já tentou colocar até na tua cabeça de ser crente e não consigo. Alabai ou comandai.